Bom, gente, bem-vinda a mais um vlog aqui no meu canal. Hoje eu quero estar ajeitando a minha mala maternidade com vocês. Para quem não sabe, eu estou grávida de 38 semanas e alguns dias e 2 dias, né? Essas aqui são algumas coisas que eu ainda vou estar colocando na mala também. E eu ainda vou estar escolhendo as roupinhas dela agora com vocês. A única coisa que eu sei é da saída maternidade, o resto eu não tenho nem noção do que colocar. Vou estar escolhendo. Agora. E vamos começar, né? Pegando as malas lá de cima, no guarda-roupa dela. Bom, essa malinha aqui, ó, cabe tudo. Então, vou estar colocando tudo meu e dela aqui. Assim, leva só uma mala. Não acho necessário levar outra, levar muita coisa. Então, vamos lá, né? Aqui, ó, a gente ficou aquelas malinhas lá em cima. Uma menorzinha, uma coisa, mas eu não vou estar precisando. Dentro dessa mala já vem um trocador, ó, que eu vou estar levando também o trocador. Então vamos lá, né, para escolha das roupas. Essas aqui são as roupinhas que ela tem de sair, ó. Então eu vou estar escolhendo aqui, deixa eu ver aqui. Eu achei muito bonitinha essa. Ela vem com a calça, tá aqui, a calça tá aqui embaixo. Eu vou estar colocando ela também pra estar usando. Aqui é blusinha, vestidinho. Ó, eu quero estar levando também esse. Eu quero estar levando 3 tipos de bodyzinho. Não sei se RN vai precisar usar, mas eu vou estar levando, ó. Vai que lá esteja muito calor. Eu tenho medo de estar muito calor, tá muito frio. Então, vou estar levando umas opções. Essa daqui. Vou levar essa daqui que eu achei bem bonitinha, ó. E aí, o que é que vocês acham? E levar essa daqui. 3 tipos de bodyzinho, ó. Um sem manguinha, um com meia manguinha e um com manguinha longa. Aí eu posso estar usando, colocando a calçazinha. 3 cores, né? Diferente, como vocês podem ver. Eu tenho esse, eu vou estar só mostrando pra vocês aqui, ó, as outras que eu tenho. Eu tenho esses daqui, ó, mas eu acho que eu vou usar só mais no dia a dia, não na maternidade. Nem sei se eu vou precisar usar, né, eles na maternidade, mas vou estar colocando na malinha. O resto aqui é vestidinho, ó. Que é bodyzinho também. Vestidinho. Então, essas são as minhas escolhas de bodyzinho. Vou estar colocando esses 3. Vou estar levando também essa daqui. Gente, eu não sei, vocês colocam calçadinhos, sapatinhos? Deixa aí no comentário. Ó. Esse daqui é o menorzinho, né? Que combina com essa roupinha aqui, ó. Pra tá saindo. Colocando aí, então vou tá colocando ele também. Vou tá colocando umas meinhas. Esse daqui também é muito lindinho. Deixa eu ver aqui. Se bem que vai estar usando meinha, né, gente? Ó, mas ele combinava. Combina com os dois, ó. Na realidade, esse daqui combina com esse daqui também. Vou estar levando esses dois. Se eu ver que não é necessário, aí eu tiro ele. Mas vou estar escolhendo agora eles para estar colocando. Aqui embaixo, ó, é só as coisas do enxoval dela que eu vou estar colocando no berço. Quando eu tiver na maternidade, eu peço alguém para vir colocar no berço para não ficar pegando poeira. E agora vamos para cá para parte dos baby dollzinho, chãozinho, na comprinha dela.
Essa daqui vai ser a saída de maternidade dela, que é a mantinha. E aqui é o bebidãozinho, né? Bebidão não, né? Mijãozinho. A roupinha. Eu tenho outra opção também. Vou estar colocando aqui. Gente, eu vou levar essa roupinha aqui, ó. Deixa eu mostrar pra vocês. Pronto, assim ficou melhor pra vocês verem como é que tá a gavetinha dela. Eu também vou estar levando essa roupinha aqui que eu achei linda. Olha. Linda, linda. Olha, eu comprei esse kit aqui que ele vem três peças, que é a calça, a blusinha, caso seja calor, e a de manguinha. Eu vou estar levando dois dele, que eu comprei dois, se não me engano. Ah, na realidade eu comprei assim, ó, essa opção aqui, ó. E o outro liso, na cor lisa. Então, aqui nesse estilo aqui, nesse estilo, vai ser esse e esse daqui, né? Que vai ser a saidinha dela. Aí esse daqui eu vou estar colocando que essas três opções aqui, caso seja calor ou frio. Essa daqui também vou estar colocando pra escolher lá na hora que eu vou estar usando, né? Esse daqui eu achei também muito lindo, ó, mas eu acho que eu não vou usar lá. Mas vou estar colocando ele também, caso seja muito frio lá, caso ela suje a roupinha e tudo mais. Esses daqui são só as roupinhas dela do dia a dia, que vai ser uma blusinha e uma calçazinha. Então, isso aqui eu nem vou olhar. Eu vou estar levando essas faldas bordadas, ó. Vou escolher três estampas, que é com o nome dela. Então, vou escolher essa daqui, que achei linda. Essa daqui. E essa daqui de ursinho. Vou estar levando três estampadinhas. Três dessa branquinha aqui, ó, bordadinha. E vou estar levando. Três mantas. Gente, eu sei que talvez nem precise usar tudo isso, tá? Com certeza não. Mas eu vou estar levando. Eu comprei um saquinho maternidade. A bolsa é bastante grande. Então, eu vou estar levando, caso eu precise. Aqui embaixo é a mantinha dela, ó. Eu achei essa mantinha linda. Talvez eu levasse ela só pra ela deitar em cima dessa mantinha aqui, ó. Vou dar uma olhadinha, vou colocar aqui como opção. No final eu penso. E aqui são as toalhinhas dela. Eu vou estar colocando uma toalhinha dessa daqui. Se bem que eu acho que ela vai se enxugar com a mantinha. Gente, eu tô escolhendo assim aqui na hora. Mas eu olho na listinha e eu revejo de novo, né? E aqui eu vou estar levando uma touquinha, as luvinhas, ó. Do kitzinho lá que tem a manga e vem as coisinhas, também vou estar levando esse. Só esses dois parezinhos aqui. E aqui tem as meias dela. Bom, aqui são as meinhas dela e os lacinhos. Olha. Essa meia aqui eu achei muito fofa, muito lindinha. Vamos ver o que eu vou estar levando. Eu vou estar levando toda rosinha.
Vou estar levando essa daqui também, achei muito linda. Uma toda branquinha. Vou estar levando aqui uns 3 pares de meia. Essa aqui é branquinha com rosa também, vou estar levando. Agora eu vou com a parte aqui das coisas que tem no berço. Ó, tem muita coisa aqui. Vamos aqui, vamos por parte, né? Vou colocar meu sutiã de amamentação. Como eu sei que suja de leite muito, que eu sei que pode vazar muito leite, assim, então vou estar colocando os 3 mesmo do kit que eu comprei, tá? Eu comprei eles pela Shopee. Vou estar levando, deixa eu voltando aqui na cama, vou estar levando esse baby doll aqui, ó, de amamentação. Vou estar colocando 2, na realidade, só que esse daqui é assim que ela, que eu ganhar ela, eu vou estar colocando e vou levar mais um só por precaução. Ó, esse daqui é o que coloco o kimono e coloco o baby doll. Isso aqui é quando, assim que ela nascer, eu vou colocar. E vou estar levando mais um, caso aconteça algum imprevisto de sujar de leite, né? Alguma coisa assim do tipo. Eu tô levando. Vou estar levando o protetor para seios. Uma fralda para mim. Um pacote. Vou estar levando cotonete, algodãozinho para ela. A pomadinha. Álcool, né? 70%. Soro fisiológico. Pacote de fralda. Outro pacote. Na realidade, vou levar. Vou estar ajeitando aqui com as troquinhas. E deixar ainda mais um disponível, né? Que é o lenço umedecido dela. E, gente, eu vou estar colocando as coisas dela aqui, ó, nesse sacolinho. Olha. Nessa sacolinha aqui, eu vou estar colocando tanto as dela como a minha. Comprei uns potezinhos pra estar lavando, ó, colocar. Ah, comprei esse álcool aqui em gel pra quem estiver chegando e quiser fazer uma visita, né? Eu pedi pra passar, colocar na mão, pra estar se higienizando. Aí comprei esses potinhos aqui, ó. Bem baratinho, eles foram, esse daqui, R$2,10. Aí pra estar colocando meu shampoo, o condicionador, o sabonetezinho, pra quando eu for tomar banho. Eu comprei eles bem pequenininho mesmo, porque a gente passa pouco tempo, né, na maternidade. Então, só pra poder tomar meu banho, vamos pra cá. Eu vou ter pelo SUS. E eu acho a bolsa dela bastante grande, então dá pra levar bastante coisa. Então, eu vou estar levando, tá? Porque na hora lá, se eu quiser escolher outro tipo de roupinha pra ela, alguma coisa assim do tipo, eu tenho a opção. Vamos lá, né? Ajeitar essa mala. Pronto, pessoal. Aqui, ó. Vou estar abrindo a sacolinha agora. O que for ajeitando, eu vou colocando aqui desse outro lado, né? Vou colocar as 3 fraldinhas dela bordadas aqui. Ficou assim. 3 fraldinhas bordadas. Agora eu vou estar colocando as 3 fraldinhas branquinhas. Gente, aqui o que ela não usar, é só trazer de volta e usar aqui em casa, né? Eu amei essa sacolinha, porque você pode estar usando não só hoje. Deixa eu provar de outro jeito aqui, que caiba as 3 bem direitinho. Essa sacolinha é bom que você não precisa estar usando elas só hoje, né? Vocês podem usar elas para sempre que vocês for viajar. Até coisas para nós mesmos, pro bebê. Por isso que eu mandei fazer na cor branca. Porque
Porque dá pra usar pro meu filho, pra mim, pro meu esposo, pra minha bebezinha, né? Deixa eu ver assim a forma que caiba as três. Bem direitinho. Quase tudo finalizado, como vocês podem ver, eu já coloquei aqui elas, vou estar mostrando para vocês no final tudo, e ficou faltando só colocar esse creme, ou como as coisinhas que eu já preenchi, shampoo, álcool em gel, água micelar, meu absorvente para seio, o algodãozinho para limpar o meu rosto com água micelar. Então, vou estar colocando o restante nessa sacolinha aqui, tá? E vou estar mostrando bem direitinho pra vocês, guardando na mala. Vamos ver como é que vai ficar, vamos ver se vai caber na mala. Eu não vou levar esses dois aqui, ó. Essas coisas aqui que eu ia levar, não vou levar. Não é necessário. E sobrou mais sacolinhas, ó, como vocês podem ver. Porque eu mandei fazer 15 sacolinhas, não só para levar para a mala maternidade, né? Mas como eu disse, para quando a gente está viajando, fazendo alguma coisa, tá levando. Eu posso estar levando, usando elas na malinha dela quando eu for para outros lugares. Para o meu filho, como eu já tinha dito, né? Dá para várias coisas. Tem duas coisas que eu vou retirar daqui, porque eu dei uma ligadinha para uma amiga minha, que ela teve filha recentemente. E ela me contou duas coisas que não era necessário aqui, então eu vou estar tirando e mostrando para vocês o que eu vou estar tirando. Quando eu for colocar na mala, aí eu retiro elas, tá? E agora eu vou guardar. Ó, alguns veio com esse risquinho aqui, ó. Mas eu acredito que é uma canetinha que ela usou para marcar, então eu vou estar pegando outro papel aqui, pronto. Um que não tem risco. Para estar colocando. Deixa eu mostrar de perto. Ah, não dá pra ver.
Aqui é o shampoo, condicionador, sabonete, o creme, água micelar, aí tem aqui o álcool em gel, né? Aí aqui é para eu limpar o meu rosto com água micelar lá, passar. E aqui é o meu protetor para seio. Ficou assim o pacotinho. Bom, gente, dá uma arradinha aqui no meu cabelo, tá? Tá calor nesse tempo. E tá aqui a minha mala. Eu vou estar colocando essas coisas aqui no chão pra gente estar colocando. Vou repassar aqui pra vocês de novo, né? Ó. Aqui é a primeira troca dela, tá? Que vai ser quando ela for usar. Aqui vai ser os mijãozinhos grandinho que ela vai estar usando depois da primeira troca dela. Eu coloquei aqui três opções. Aqui eram os borezinhos que eu tinha colocado, mas esse daqui é uma das coisas que eu vou retirar, que eu disse que ia retirar duas coisas, né? Aí no caso eu vou estar retirando eles porque eu já falei com algumas amigas, liguei tudo, elas tiveram filho recentemente. E ela disse que não usa lá na maternidade, então não vou estar levando, tá? Mas eu tinha colocado, né? Esse daqui, ó. Esse primeiro aqui é sem manguinha, cavado. Esse daqui é manga longa e esse daqui é manga curta. Eu tinha colocado três opções, mas não vou estar levando ele, então vou estar retirando ele, já que não há necessidade de usar lá. Esse daqui é o que ela vai usar na hora de sair. Como eu tô indecisa entre os dois, que eu não sei qual eu quero usar, se é o vermelhinho ou o rosinha. E aqui, ó, é o pazinho. Esse pra esse e esse pra esse, dos sapatinhos. Mas como eu não sei qual eu vou usar, eu tô levando os dois. Cabe na sacola direitinho, então pronto, eu vou tá levando. Ou seja, aqui, resumindo aqui desses daqui, né? É a roupinha da saída maternidade. Os mijãozinhos pra eu estar trocando ela lá na hora, que ela suja a roupinha e tudo mais. E a roupa de sair, que eu vou estar escolhendo uma dessas duas cores. Essas aqui são as roupinhas dela. Aqui vem a fraldinha dela pra estar usando quando for trocando, tá pegando aqui as fraldinhas. Tem gente, né, que já coloca dentro da roupa, mas eu vou deixar aqui mesmo nessa sacolinha aqui separadinha. E já sabe que tem a sacolinha da fraldinha na hora que for pegar. Vou estar levando essas três mantas aqui, que elas são muito boas, muito macias, são deliciosas elas. Vou estar levando elas três. E o outro item que eu vou excluir vai ser essas três fraldinhas aqui, ó. Porque minha amiga disse pra mim que eu não vou usar tantas. Como eu tô levando três mantas, eu vou estar levando essas três bordadas. Não há necessidade de mais três. Ela disse que não precisa, não usa tudo isso. E eu já tô levando uma quantia boa, né? Então, vou estar levando essas daqui bordada, três bordadas e três mantas. E essas três que eu tinha deixado lisinha aqui, não vou estar levando, vou estar excluindo daqui. Mas se vocês quiserem levar, né? É opcional de vocês. Aqui é uma sacolinha com uma touquinha, tem umas luvinhas, umas meinhas e uns lacinhos, tá? Pra estar adicionando nos looks. E agora vem a outra coisa dela aqui, é o kit higiene, né, dela. Aqui é o kit higiene dela, coloquei as coisas, como vocês viram no vídeo. Roupinha, fraldinha, kit higiene. Aí aqui vem as minhas coisas, vem o meu baby doll e o meu sutiã de amamentação. Eu vou estar incluindo mais um baby doll, tá? Vou colocar mais um baby doll aqui. Por precaução, caso suje leite, né? Caso suje. Minhas fraldas. E agora o meu kit higiene. Aqui. Das minhas coisas para quando eu tomar banho, escovar os dentes, lavar o meu rosto. O sabonete que eu tô levando de para corpo é o sabonete antisséptico, né? Que eu deixei aí pra vocês verem. E agora vamos estar abrindo a mala. Na mala, já vem um trocador na mala. Ó. Eu achei o tamanho ótimo dele, dá pra eu trocar ela lá tranquilo, né? Ó. Trocadorzinho. Vocês acharam esse trocador pequeno? Eu acho que não, acho que dá certo pra levar pra lá. Combinando com a malinha.
Já vou deixar ele aqui mesmo. Gente, essa mala aqui é muito boa. Eu comprei ela pelo Mercado Livre, né? Como eu disse pra vocês. Ela é bem grandona. Eu acredito que vai caber tudo. Vamos testar, né? Vou primeiro colocar as coisas da bebezinha. Já tá no encaixe aqui, ó. Então vou estar colocando assim. Olha, é, aqui coube as dela, perfeito. No caso, eu preciso ajeitar a mala para minhas coisas, né? Olha dela. Deu tudo direitinho a dela. Ainda sobrou espaço aqui, ó, na lateral, se fosse de eu colocar mais alguma coisa, mas só esse aqui dela. Que eu vou estar colocando aqui mesmo. Ou seja, sobrou espaço, vou estar colocando esse negocinho aqui na lateral, por enquanto. Na hora que for usar lá, se necessário, coloco. Então, ó, ficou a mala prontinha. Eu creio que não iria caber os meus. Posso estar testando, mas eu acho que ia ficar grande demais, ó, porque já deu o suficiente aqui, ó, dela. Coube perfeitamente, como vocês podem ver aqui, ó. Olha só que perfeito. Coube tudo perfeitamente, ó. Todos bem direitinho, certinho. Então, tá bom. Então, eu vou pegar o outro kit pro meu. Como não esperava, que não iria caber. Aqui. É a outra malinha dela, tá vendo? Que vai caber minhas coisas perfeito. Gente, tudo perfeito. Então, eu vou estar levando essas duas malinhas dela. Aqui é dela também, mas eu vou colocar as minhas coisas, né? Ó. Olha só, gente. Coube tudo. Então, é isso aqui que eu vou estar levando na minha mala maternidade. Aqui é as coisinhas dela. Aqui são as minhas coisinhas. E tá tudo prontinho. Agora é só aguardar pra ela vir. É, falta uma semana e alguns dias para ela vir. O doutor disse que eu poderia ter uma passagem para ter parto normal. Então, só tô aguardando o momento dela vir. E é isso aí, gente. Esse foi a minha escolha da mala maternidade. Me diz aí no comentário o que é que vocês acharam. O que é que, se vocês acharam que eu tô levando coisa demais. O que eu deveria levar outras coisas. Deixe no comentário, muito importante pra mim. Deixe seu like, se inscreve no canal e acompanhe minha nova rotina com minha bebezinha e o meu filho de 4 anos.